Salve, salve, galerinha. Continuando aqui com Destiny. Bora lá. Sim. A Ikora me disse que o comandante fulano não me importa. Tem um plano para atacar o tal de Todo-Poderoso. Não morra. Como todos sabemos, o Zavala planeja atacar o Todo-Poderoso. Típica idiotice de titãs. Ah, o Gal tem um destruidor de sóis? Não preciso de um plano. É só eu ir lá dar uma cabeçada nele. Não é idiotice, Asher. É desespero, arrogância. O Zavala esqueceu que pode morrer. Vá até o centro da operação de mineração de energia, Guardião. Vamos usar uma mente bélica, parte de uma rede de defesa interplanetária, para escanear o Todo-Poderoso. Acho que estamos perto, mas os possuídos e os Vex também. Não ligue para eles, assistente. Lidaremos com eles depois. Agora, achamos outra perfuratriz. Essa é grande. Bem grande. Ótimo. Ela abriu uma entrada para a câmara da mente bélica. O scanner está lá dentro. Saquei. Vamos achar os controles e tirar ela do caminho. Thank you.
gente ligou a energia, mas a perfuratriz ainda tá no caminho. Ha! Que compromisso gloriosamente irritante aos padrões de segurança! Deve haver um controle manual em algum lugar na base. Incrível que aqueles ignorantes da Legião Vermelha não perceberam que estavam perfurando diretamente em uma câmara de uma mente bélica. Coisas mais estranhas acontecem todos os dias. Estou detectando um pico de energia para causal. Partículas de neutrino estéreo quintuplicaram. Ele quer dizer cuidado com os possuídos. Você devia contratar um tradutor, Asher. Vamos achar aquele controle. Acho que a perfuratriz está mexendo. Ótimo. Volte até a escavação e entre na câmara. Estou ansioso para descreditar o plano do Vuvuzela de atacar o Todo-Poderoso. Mente bélica, exatamente. É um tipo de inteligência artificial programada para defender a humanidade contra o desconhecido. A Broca ligou. Quê? Levante ela antes que colapse a câmara da mente bélica! Finalmente, vamos achar aquela mente bélica.
Asher e Cora, estamos entrando na câmara. Isso será demais. Vou perguntar aos Zavala. Pode me dizer em zetajoules a capacidade destrutiva estimada do Todo-Poderoso? E ele dirá: não, Asher, não posso, porque eu sou um tolo imprudente. Ignore o Asher. Encontre a mente bélica. Reconecte ela à rede e nós cuidaremos do resto. Reconectando a rede da mente bélica para iniciar um escaneamento. Sim, podemos ver a conexão ficando online. Aguenta aí, temos possuídos. Escaneamento. Percy, o Todo-Poderoso está inextricavelmente ligado à ressonância harmônica dos tubos de fluxo magnético do Sol. O quê? Se o Zavala explodir o Todo-Poderoso, vai levar o Sol junto. Ele precisa saber disso agora mesmo. Diga-me novamente, porta-voz, o que torna seus guardiões dignos da luz? Qual é o preço de tal poder e imortalidade? Devoção, sacrifício, morte. Morte? Explique. Devoção inspira bravura. Bravura inspira sacrifício. Sacrifício leva à morte. Então, fique à vontade para se matar. Devoção. Sacrifício. Eu nasci como um rejeitado. Da ralé. Como de costume entre os capazes, fui marginalizado e largado para morrer. Eu fui resgatado por um velho estudioso, também desonrado, que viu em mim algo reformável. Ele me criou, me educou, me treinou. E, em troca, eu me tornaria um veículo para sua vingança contra o Império que o desapontou, que desapontou a si próprio. Rejeição. Ridicularia, tormento, me fizeram mais forte. Eu dei tudo de mim, não apenas pela aceitação, mas pela glória.
Sob a minha máscara, porta-voz, está a face da devoção e do sacrifício. Eu nunca tomaria luz à força. Fazer isso seria admitir o fracasso. E eu nunca fracasso. Agora, você vê por que eu serei escolhido? Posso ver agora? Posso ver tudo o que você fez? Nossa operação na Lua Choviana foi um sucesso. Assim que a jaula estiver completa, nós teremos tudo o que precisamos para começar o processo de extração da luz. Dominus, tudo pelo qual trabalhamos está aqui, pronto para ser tomado. Tudo o que resta é a sua palavra. Não, essa não é a maneira, velho amigo. Mas é a maneira. A única maneira. Não para mim. Então, o que você está dizendo é que estamos ferrados de uma forma ou de outra? Muito pelo contrário. Agora que estamos juntos de novo, podemos ter uma chance. O fato é que, se destruirmos aquela arma, vamos detonar uma reação em cadeia que poderia lançar o Sol em uma supernova. Bom, pelo menos temos uns aos outros. De fato. Nós sabemos o que tem de ser feito. O viajante precisa ser libertado. Tô achando que nós três e mais uma porrada de explosivos deve dar conta do recado. Olha, eu ainda tenho aquele teletransportador Vex. Tem um alcance limitado, então vamos ter que chegar meio perto. Então vamos pra dentro da cidade para que ele seja eficaz. Mas sem a luz, um ataque direto à muralha seria destinado ao fracasso. Podemos Não teremos como voltar. Vale a pena. Como entramos? Quer saber? A muralha da cidade é tipo esse celeiro. Cheia de lugar para entrar escondido. Desde que você saiba como. Certeza que você não é uma das últimas caçadoras? Não sou chegada em capas. Dá pra ver. Poncho irado. Vocês têm que colocar sua equipe dentro da cidade sem disparar nenhum alarme. Eu e meu pessoal podemos ajudar. A gente também tem uns atiradores com mira bem afiada. Rotor, uma coisa é nós colocarmos nossas próprias vidas em jogo, mas essa luta não tem que ser sua. Você não é uma... Uma guardiã? Você acha que só você sabe o que é sacrifício? Você esqueceu que a gente teve que sobreviver sem a luz a vida toda? Houve um dia em que aquela bola branca gigante no céu ajudou a todos nós. Já passou da hora de retribuirmos o favor. Guardiões ou não? É um discurso bacana e tudo mais, mas não vamos esquecer a parada de supernova e aniquilação total. Se não podemos destruir o Todo-Poderoso, vamos ter que desabilitar a arma. E isso significa colocar um dos guardiões a bordo. Vamos precisar de um bom disfarce se formos voar através de uma armada cabal. Se é uma nave cabal que vocês precisam, tem uma base perto cheia delas. Mas não vai ser fácil infiltrar. Já chega de infiltrar. Se tem uma coisa que eu aprendi com o Cage, é o valor de uma entrada grandiosa. Bom demais. Alguém quer um abraço? Abraço? Não? Sem abraço.